Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O Botafogo não vai aceitar propostas por Jefinho em janeiro de 2023, quando será aberta a próxima janela de transferências. É o que diz o jornalista turco Ekrem Konur, que declara em seu perfil no Twitter nesta segunda-feira que o clube decidiu rejeitar futuras ofertas. Os principais interessados seriam Ajax, Newcastle e West Ham. Aos 22 anos, Jefinho foi uma das revelações da atual edição do Campeonato Brasileiro. Ele se firmou como titular no Botafogo e teve boas atuações. O próprio técnico Luiz Castro sugeriu ao clube segurar o jogador por pelo menos mais um ano, para se desenvolver e aumentar o valor de mercado. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.